Tudo bem? Meu nome é José Juva, coordenador aqui do curso técnico em multimídia na Escola Técnica Estadual, professor Antônio Carlos Gomes da Costa, a ETEPAR. Na noite de hoje, a gente coloca no ar o terceiro dia do evento Práticas Multimediáticas, Pensar o Contemporâneo. E para a nossa conversa de hoje, a gente recebe três convidados. Estão com a gente Tarcísio Camelo, Catarina de Angola e também Iane Mendes, que participa remotamente da nossa transmissão, da nossa conversa. Deixa eu situá-los melhor, indicando o currículo dos nossos participantes. Tarcísio Camelo é jornalista, educador social e defensor dos direitos humanos. Atua na comunicação comunitária, pública e independente desde 2007. Produz conteúdos audiovisuais e de rádio. É pós-graduando em tecnologias da aprendizagem. Como educador, desenvolve formações para crianças, adolescentes, jovens e adultos. Também para profissionais da educação, além de agentes de movimentos sociais em comunicação, direitos humanos, cinema, rádio, podcasts e novas tecnologias. Já desenvolveu trabalhos na rádio comunitária Alto-Falante, na organização não-governamental Alsuba e no programa de TV Pé na Rua. Catarina de Angola, por sua vez, é fundadora e diretora executiva da Angola Comunicação. Jornalista com 15 anos de experiência em comunicação, mestra pela Universidade Federal Rural de Pernambuco. Atua e pesquisa nas áreas de comunicação popular, comunicação comunitária e extensão rural. É colunista do portal Brasil de Fato e da agência Eco Nordeste. Integra o Terral Coletivo de Comunicação Popular. Ela também venceu o 17º Prêmio Cristina Tavares de Jornalismo, na edição de 2013, na categoria de Assessoria de Imprensa. E Iane Mendes, que participa da conversa remotamente, porque tem uma agenda, né, que acabou trazendo essa situação, ela está lá de panelas participando dessa conversa, é cineasta periférica da favela do Totó, em Recife, e utiliza o audiovisual como potencializador de narrativas de denúncia, luta e busca por cidadania e direitos sociais, civis e políticos. Defende o protagonismo dos sujeitos das periferias e acredita na importância de falar sobre a potência criativa existente dentro das favelas. Eu relembro, assim como na quarta-feira, no primeiro dia do nosso evento, e ontem na quinta-feira, essa atividade oferece certificação. Então você que é aluno, que é aluna da ETEPAC, por favor, lembra que ao final da transmissão, faltando mais ou menos uns 10 minutos, a gente vai liberar o link para que você preencha o formulário e receba a certificação para esta atividade. Eu lembro também que durante a transmissão você pode realizar o preenchimento do formulário para participar do sorteio. Hoje, assim como na quarta e na quinta, a gente vai realizar o sorteio de 3 obras
e são obras que falam sobre comunicação. Daqui a pouco eu trago mais detalhes sobre essas obras. Fica de olho que vai ser bem interessante. Para começar a nossa conversa, boa noite, Catarina, boa noite, Tarcísio, boa noite, Yane. Eu gostaria que vocês trouxessem a perspectiva de vocês sobre o seguinte: quando a gente fala em comunicação popular, a gente está falando do quê? Tarcísio. Quando a gente fala de comunicação popular, a gente está falando de uma comunicação que trabalha com a aproximação das pessoas da comunidade, né? Cecília Peruzzo, ela traz essa perspectiva de que a comunicação comunitária e a comunicação popular, ela é a que mais se aproxima das pessoas, porque está fazendo comunicação no próprio local, no próprio território, né? Então, quando a gente faz uma comunicação voltada para as pessoas, participativa, que as pessoas também produzem conteúdos para esse meio de comunicação, seja ele online, seja ele da rádio, da TV, isso que tem esse sentimento de pertencimento, a gente está fazendo comunicação comunitária e comunicação popular. Então, acho que passa um pouco por aí. Massa. Eu lembro que a Yane falou, coloca o periférica na definição lá, cineasta periférica. Para você, Yane, como é que a gente situa essa questão da comunicação popular? E explica um pouquinho por que você gosta de reafirmar e marcar essa posição da cineasta periférica. Boa noite, né? Eu queria já entrar dizendo o quanto eu estou feliz de ter recebido esse convite aí, né? Professor de uma iniciativa como essa, né? A educação está precisando de mesclar com outras ferramentas, né? Para além do que a gente vê, né? Já peço licença porque eu vou precisar sair de 7 horas, né? Já não estou mais em Panela, já estou aqui em Surubim, já tem outra agenda. A gente, quando define algumas datas muito antes, já acontece disso, mas tenho certeza, estou me sentindo muito representada por Catarina e por Tarcísio, são duas referências que anda fazendo realmente aí a diferença, né? Quando se trata de comunicação popular, né? Então, eu sou Yane Mendes, sou da favela do Totó, né? E quando eu me reafirmo enquanto cineasta periférica, não porque eu só faço filme de periferia, mas porque a maneira que eu acredito no cinema é um cinema igual eu aprendi a viver no contexto de coletividade da favela, né? Que é o olhar para o lado, né? Não ter esse contexto de única história do cinema, né? Não achar que quem carrega o fio sabe menos do que quem está decidindo a fotografia. Então, eu gosto sempre de me colocar enquanto cineasta periférica por conta disso, né? Eu queria pegar logo um cafezinho assim e falar um pouco sobre a pergunta que foi feita, né? Porque eu acho que quando se fala de comunicação popular, uma das coisas que eu venho batendo muito forte é que a gente tem que compreender que não é uma comunicação que é gratuita ou que tem menos qualidade técnica de outro tipo de comunicação. Ao contrário, a comunicação popular, ela trabalha juntando um olhar técnico com um olhar político. É uma comunicação que dá certo, né? Eu fico, por vezes, te perguntando, né? Feito agora há pouco, foi feito um investimento de mais de R$ 1 milhão do governo do estado, né? Em todo o nosso Pernambuco, nos equipamentos de cinemas, né? Vários lugares aí que vai ter essa requalificação. E eu fico perguntando, né? Quem é que vai ocupar ou com que vai ser ocupado esse tipo de equipamento, né? Já que a gente sabe que, por exemplo, a gente da periferia, para visitar qualquer lugar desse, precisa do mínimo de R$ 10, que é a passagem. Então, eu gosto de falar que a comunicação popular, ela vem passando por uma luta, né, que foi sempre existente, mas eu acho que hoje a gente está conseguindo falar e expor mais as nossas opiniões sobre a importância da gente estar ocupando todos os espaços dentro da nossa cidade, né? Ocupando espaços como esse, que mistura a comunicação com a educação, ocupando espaços que mistura a comunicação popular com o cinema também. E queria finalizar falando da importância da gente compreender que a comunicação popular também não se dá só nas redes sociais, né? É uma comunicação que entende que o conteúdo de mídia offline é tão quanto importante à galera que também que tem acesso ao conteúdo de território online, né? Então hoje eu queria deixar a mensagem para quem for ver essa live, né? Que utilize seu celular, né? Faça fanzine na sua comunidade, escrever um texto, ouvir um texto de um amigo interessante, tira xerox, coloca, sabe, nas padarias, nos lugares da comunidade, né? Tem as batalhas de rap aí também, que estão sendo mais um canal de comunicação que eu ando vendo. E queria deixar esse recado aqui, né? Acho que a galera vai desenvolver bem mais aí o assunto, mas acho que para dar o start, queria dizer para a galera seguir o arroba da Rede Tumulto, né? Que é uma rede que eu coordeno também junto com
Fernanda e também com Flora Rodrigues, né? São duas mulheres pretas também que estão aí nesse corre, onde a gente transforma o audiovisual, transforma outros conteúdos também de maneira offline para que realmente fale o popular. Isso tudo se dá porque a gente acredita, diferente do que muitas pessoas dizem, que a galera da comunidade é alienada, que a galera da comunidade não se comunica, então a gente prefere vir com outra narrativa, por ser essa galera que levou muito tempo esse nome. Então a gente vem com outra narrativa, entendendo que a nossa vizinha, ela é uma comunicadora também de grande potência, querendo entender o que é que chega na favela e como que chega. Então, em vez de criticar, vamos hackear, vamos compreender como é que essas informações chegam lá e vamos utilizar isso a favor de uma sociedade melhor. Nossa, Yane, é muito. Dá muita alegria, dá muita satisfação te escutar esse estar, e é uma verdadeira aula. Situa os nossos alunos e alunas estão espalhados pelo território todo de Pernambuco, na região metropolitana, na Zona da Mata, no Agreste, no Sertão. E você traz essa perspectiva da dimensão política, da importância de uma autonomia, da importância também de construir outras narrativas. Isso tudo é muito fundamental trazer para o debate. Não apenas de um ponto de vista teórico, de quem está especulando, refletindo sobre isso, mas também de um ponto de vista do exercício, do fazer, da experimentação, do colocar para jogo. Isso é muito satisfatório, é uma alegria de fato te escutar. Mais uma vez, agradeço a tua participação. Catarina, aí você fundou a Angola Comunicação, você tem também toda uma trajetória de envolvimento com esses conteúdos, com essa perspectiva da comunicação em vários suportes, em vários caminhos. Como é que você pensa essa questão da comunicação popular? Então, primeiro, boa noite e agradecer ao professor José Júlio o convite. Estou muito feliz de estar aqui com o Tarcísio e com a Yane, também são referências para mim, queria reafirmar isso, que a gente se encontra, que a gente se bate sempre nos cantos que está discutindo, principalmente comunicação, né? Eu fiquei o tempo todo aqui balançando muito a cabeça quando Tarcísio e Yane falaram, porque, assim, para mim, a perspectiva, hoje, por exemplo, eu coordeno uma empresa, né? Uma pessoa jurídica é uma empresa. Mas a nossa perspectiva, a minha perspectiva de comunicação popular é exatamente essa que eles colocam, assim. É, lá atrás, eu tive uma outra agência, eu também venho de periferia, sou de Roda de Fogo, aqui no Recife, que é a Zona Oeste, e era a agência de notícias da Roda de Fogo. E acho que esse é um exemplo para falar muito do que Tarcísio e do que Ana trouxeram, assim. Acho que comunicação popular é justamente isso, é a comunicação feita pelas pessoas, feitas por nós. E nós estamos espalhadas em vários espaços. Né? Espaços mais urbanos, espaços mais rurais, né? Espaços mais empobrecidos, espaços nossos, um país muito desigual. E essa comunicação feita pelas pessoas. E ela traz. Aí, e aí, nessa comunicação feita pelas pessoas, nos seus diversos territórios, ela traz uma coisa que a gente falou que é essencial: ela traz diversidade. Porque ela tem vários olhares, ela tem várias reflexões, ela vem de vários espaços, ela deve ser feita por juventudes e por pessoas mais velhas, né? Enfim, então ela pode ser feita pelo urbano e deve ser feita também no rural, ou seja, é a gente de fato construir nossa comunicação olhando para o nosso território, e ela é provocadora, e ela é instigadora, e ela movimenta muitas coisas, porque se eu estou lá no meu espaço construindo comunicação e percebo que eu não consigo ter R$ 10 para chegar num canto, como Yane bem deu exemplo, ela provoca a gente a pensar a nossa realidade. Pô, por que que isso aqui não está funcionando? Por que que isso aqui não é assim? Ou por que que eu não acesso isso? Ou, ó, tem outras coisas para falar, para dizer, para falar, para que penso sobre isso, reflito, escrevo. Enfim, então eu acho que eu, na verdade, concordo exatamente com eles. Essa assim, comunicação popular é essa que é feita pela gente, feita pelas pessoas. E ela precisa mesmo ser valorizada, ela precisa ser entendida como política, precisa ter políticas públicas que de fato incentivem. E acho que a Anne falou uma coisa essencial, assim. Ela não é porque é popular, colocada como popular, ela não é necessariamente sempre gratuita ou com não qualidade. Pelo contrário, o popular é que deveria, de fato, trazer e carregar da importância dela, porque ela traz essa diversidade, ela traz esse olhar para o todo, e ela precisa também ser remunerada, ela também é feita com muita qualidade. Então, para mim, por exemplo, que sempre atuei no campo social, das organizações, movimentos sociais, mesmo tendo sendo um jornalista de formação, foi muito importante quando eu estava na universidade, a perspectiva que a gente tinha naquela época, em 2004, que parece que é um outro mundo no campo da comunicação, a perspectiva do rádio, da televisão, né, visto quanto repórter, do jornal impresso, que hoje já está totalmente diferente. E eu escutei uma coordenadora do diretório acadêmico dizer, olha, que ela estagiava numa organização não governamental, dizer, olha, tem isso aí, mas também tem outro campo. Então, o campo de trabalho de comunicação na real, ele é muito vasto, né? E hoje, com a internet, mais ainda.
Então, a gente tanto cria o nosso próprio conteúdo, né, e pode disponibilizar em diversas plataformas, mas também, assim, existem espaços profissionais em outros campos que a comunicação está lá presente. Então, comunicação popular, uma perspectiva de uma comunicação como direito humano, uma comunicação que, de fato, vai ser feita por nós, ela tem chance e ela, sim, é possível de empregabilidade. Assim, a gente não precisa estar sempre se referenciando no outro. A gente pode criar também, mas ocupar outros espaços. Assim. Então, tem um campo muito vasto. Eu acho que, para quem é estudante, é importante saber que o campo social, inclusive, emprega pessoas na área de comunicação, além de ser muito, muito importante que a gente também possa criar as nossas próprias iniciativas locais, fortalecidas, comunitárias e se formando em redes, né? Fortalecer os territórios, é por aí. Isso que você citou e que também aparece na fala da Yane é muito interessante. Não é por se tratar de uma comunicação popular, como a Yane falou, que isso vai estar atrelado a necessariamente uma questão de problemas técnicos ou efeito na brodagem, como a gente costuma dizer, efeito por visibilidade ou por qualquer coisa do tipo. Todo mundo tem conta, todo mundo tem boleto, todo mundo precisa se virar. E isso, eu acho que quando a gente chega numa cultura de convergência, um dos livros que a gente vai sortear hoje, do Henry James, a gente tem a relação entre as mídias tradicionais e a relação com as mídias digitais, que buscam a questão da interação, da integração. E essa pluralidade que vocês mencionam também me parece muito importante. Pensando nessa pluralidade que as mídias digitais trazem, com alguns limites, isso eu quero discutir mais para frente, como vocês enxergam essa ocupação de espaço em relação a gênero, classe e raça? Pensando aí as mídias tradicionais aqui no nosso estado, mais especificamente em Pernambuco, e pensando também iniciativas populares, alternativas, comunitárias, para esse recorte de gênero, classe e raça. Como é que vocês enxergam esse problema, essa questão? Tarcísio. Já pegando um gancho que as meninas trouxeram, uma das principais questões são voltadas para políticas públicas. Né? A gente não vai fazer nada sem recurso. Então, as políticas públicas, por isso que quando a gente vai fazer comunicação, a gente tem que pensar no conteúdo e na própria incidência política. Né? Só fazendo incidência política e para que se tenha políticas públicas é que a gente vai tentar resolver essas questões de se ter mais pluralidade, ter uma diversidade maior das pessoas para que as pessoas possam participar e construir seus próprios conteúdos e identidade. A gente olha para a TV tradicional hoje e existe uma diversidade muito pouca. Teve uma pequena evolução ali, a gente consegue ver uma pessoa ou outra e isso meio que já resolveu. Não resolveu. A gente precisa fazer políticas públicas e aí é uma coisa que a gente, Catarina, é mais do FOPECOM, que é o Fórum Pernambucano de Comunicação, a gente discute bastante que uma das pautas é que se tenha núcleos de comunicação comunitária nas periferias, tanto para fazer formações, né, políticas e técnicas e humanas, não tirando essas dimensões, né, a gente trabalha sempre nessas dimensões, para que as próprias pessoas das comunidades que têm essa diversidade, os artistas, os moradores das comunidades, possam produzir seus próprios conteúdos. Né? A gente, Yane, fez parte de um projeto que era o Icabum, que trazia essa formação de jovens de periferia, que trazia essa diversidade, jovens negros de periferia, né? E que começaram a fazer essa formação para produzir conteúdos e ocupar esses espaços. Então, só com políticas públicas é que a gente vai conseguir diminuir esses impactos. Né? Então, ainda é muito difícil e a gente precisa caminhar nesse processo. Tem um provérbio, né, africano, que eu gosto muito de usar, que fala que só quando, eu não vou saber o pé da letra, mas só quando os leões forem os narradores das suas próprias histórias é que as histórias dos leões elas vão começar a serem narradas, sabe? Porque enquanto os caçadores estiverem contando suas histórias, a galera não vai estar sendo representada, sabe? Então a gente tem que começar a criar políticas públicas para que as pessoas das periferias, e aí a diversidade de gênero, de raça, né, de diversas outras diversidades, sejam contempladas. Então, para que assuma esse papel de leão e comece a contar a sua trajetória, as suas narrativas, as suas vivências, as suas histórias. Catarina, quer pontuar essa questão de classe, raça e gênero? Como você percebe esse problema? Porque no Brasil a gente tem concentração de mídia, concentração de renda, tem uma série de problemas relacionados a esses tópicos. Eu acho que, assim,
Primeiro, eu acho que essa questão raça, classe, gênero, ela é um tripé. A gente fala que é um tripé, mas de fato ela é um tripé que sustenta a nossa sociedade. Então, primeiro que a gente tem um país muito desigual, altamente desigual, né, construído numa base escravocrata, exploradora, explorador. E aí quando a gente vai também de mulheres, mulheres negras e tal. Então, acho que isso, infelizmente, é o nosso ponto de partida. E aí a gente sempre teve uma comunicação muito concentrada, né? A gente, quando entra na universidade, ainda a internet, ela não tinha essa força, e ela não era, ela não entrava nas nossas vidas da forma que a gente vive hoje. Outro dia eu fiquei sem celular, então eu fiquei sem WhatsApp, eu fiquei sem e-mail, sem banco, sem aplicativo de Uber, sem aplicativo para ver o ônibus que passava a tal hora na minha rua, ou seja, eu fiquei totalmente desestabilizada, né? Há 15 anos atrás era diferente. E aí eu gosto muito da perspectiva que Tarcísio traz, assim, ó, é muito importante que a gente trate comunicação também na perspectiva da política pública. Existe política pública de saúde, existe política pública de segurança, então é necessário que a gente trate a comunicação também como uma política pública para que de fato a gente fomente, para que de fato a gente garanta uma não concentração e tal. A gente vive hoje um outro formato, né, existem meios tradicionais, eles já não têm tanta força sozinhos, mas eles exercem muita, tem muita força ainda. Nossa mídia ainda é concentrada, ainda é o mesmo discurso quando a universidade. Ah, a mídia brasileira está concentrada em X famílias. Hoje a gente tem internet, então quando eu comecei como jovem a trabalhar com internet na perspectiva de uma comunicação mais democrática, eu tinha um anseio de que não, agora eu posso produzir meu conteúdo, então agora tudo vai se resolver. A gente só precisa que mais pessoas acessem a internet e aí tudo vai se resolver porque a gente vai poder produzir nossa própria comunicação. E, na real, a gente sabe que, primeiro, nem a internet chegou para todo mundo e, segundo, ela também é, né, enfim, esse espaço concentrado onde esses grandes grupos globais e mundiais econômicos também, aliás, detêm, ela acaba concentrada. Então, tudo isso, toda essa nossa base, né, enfim, racista, classista, enfim, ela LGBTfóbica, ela estrutura essa sociedade e, infelizmente, é isso que a gente ainda vivencia no dia a dia. Agora, com certeza, quando a gente, de fato, consegue fomentar outros espaços de construção de comunicação para que os seus próprios territórios... E aí, sempre que a gente fala em comunicação, comunicação comunitária, a gente, muito por vezes, por estar aqui, por exemplo, no urbano, na capital, se remete muito também ao que é da nossa referência, né? Eu sou daqui, então eu falo daqui. Mas eu... Sempre trabalhei muito também no meio rural, então tive a oportunidade de aprender e tenho sempre de aprender com outras regiões do estado que vivenciam, né? E aí eu sempre ficava fazendo essa relação, assim, tipo, eu jovem de periferia no Recife, a minha relação com a cidade é quase que a mesma de um jovem ou uma jovem que está no rural para com a cidade, assim. O urbano que está ali consolidado, na capital, vê o rural muito como um espaço de negação, muitas vezes, a gente nega o rural. Quando a gente está na cidade em si, a gente nega a periferia, né? A gente acha que a periferia não tem essa contribuição para a cidade, quando na verdade ela é o motor disso. E assim como o rural no Brasil, que é um país, inclusive, ainda muito rural, ele é o motor para essa... E eu não estou falando do rural, agronegócio, dinheiro, né? Relações globais de grandes territórios de terra que se relacionam com concentração de mídia. Estou falando do agricultor, da agricultura familiar, né? Enfim, que está ali todo dia e tal, de fato, colocando mesa, alimentando a nossa mesa. Então, a gente consegue olhar para a comunicação como, de fato, um espaço que traz à tona a essa diversidade, né? Essa diversidade também do rural, também do semiárido, né? Enfim, brasileiro, ela é, de fato, mexer com esse tripé aí. Ela é dizer, ó, eu sou aqui de Jaqueira, né? Ou de Surubim, né? No Agreste, onde está a Iane, eu sou aqui de Oricuri, eu sou aqui de Cabrobó. Mas eu tenho muito... Aqui, inclusive, você sabia que, sei lá, cheio de economia produzida aqui, sabe? Que aqui está acontecendo isso, ou que aqui está com a ausência disso, e é direito nosso. A gente não está apelando porque é direito nosso. Assim como a gente olha para o espaço de periferia. E essa perspectiva da formação e comunicação sempre foi muito negada para os interiores dos estados. A gente, na cidade, por mais precário que fosse, mesmo as periferias, ainda tem um acesso muito maior do que quando a gente está no interior dos estados. Então, a perspectiva de ser um profissional, inclusive, de comunicação nesses espaços, sempre foi muito, né, ínfima. E hoje, poder ter isso, né, enfim, e trazer para essa ideia, ó, sou um profissional de comunicação, ou estou aqui me formando nisso e tal, e poder utilizar esse seu conhecimento para poder fomentar o seu espaço ali, territorial, a sua comunidade, a sua comunidade rural, urbana, seja o que for, a sua comunidade com que você se identifica, né? Se você é mulher, se você é mulher negra, se você é não binário, enfim.
e você poder potencializar isso a partir da comunicação e acessando porque você tem direito a isso, então a gente mexe de fato com essa estrutura. Por isso, a importância e a potência que é da comunicação popular e que ela, de fato, possa ser um direito exercido por outras pessoas e também com fomento, com política de comunicação, com investimento, com regulação, enfim, como deve ser toda a comunicação, né? Isso que você menciona, eu vou pegar uma partezinha da sua fala e se mexer com as estruturas, essa questão do pertencimento, da identidade, construção de outras narrativas. A esse respeito, vale lembrar o aviso que a própria Yane fez, ela não vai poder nos acompanhar durante toda a transmissão. Antes de passar a palavra para ela, para que ela mencione também essas questões relacionadas a gênero, classe e raça, pensando na comunicação e as mídias digitais, eu queria que a produção exibisse um material dela, que é o teaser do curta-metragem A Live Delas, porque é um material que ilustra, acho que dá uma amplitude para essa discussão e materializa essa discussão num processo visual. Tá fechado o microfone. O microfone dela tá fechado. O microfone tá fechado, Yane. Essas coisas de transmissão. A gente vai exibir. Estamos com um pequeno problema técnico. Não vou exibir agora esse material, mas quando a gente sair da transmissão, a gente vai resolver. Enquanto isso, eu vou curtindo em casa mesmo, tá bom? Na quarentena. E passo a palavra para ela. Eu falei, né? Infelizmente, ainda tem outro rolê aqui, né? Mas aí deixei aí os vestígios, acho que é importante. A galera vai passar, tenho certeza. De novo, agradecer o convite, né? E eu acho que é muito importante esse papel que o professor faz, de mesclar mesmo, trazer a gente a estar trocando ideia, né? Queria finalizar falando duas coisas que, tipo, a gente agora tem um mapa, né, de comunicação, de mídia, né, independente e popular. Então, é como eu digo, né, se a galera disse que não via, a gente desenhou, né, desenhou para, inclusive, lutar por participação dentro desses editais e não participação que a gente vire apenas dados, porque é isso que, infelizmente, a gente fica vendo no Futura, a gente sendo usada, as mulheres negras, como aqui, tem avançado as políticas públicas para mulheres negras, mas quando a gente vai falar de recurso, quando a gente vai falar de dinheiro, as mãos estão no mesmo de sempre. No filme que ninguém aguenta mais, no São Luís mais, tá ligado? E os filmes que ganham distribuição, tá ligado? Você nem sequer saber se o povo realmente curtiu ou se tem alguma relevância para a sociedade. Eu acho que a gente tá vendo aí o exemplo da escola de samba, né? Hoje aqui também a gente vai para um território onde a gente vai ver uma quadrilha também que está trazendo esses temas, né, que são importantes para a sociedade. Então, se a galera já se ligou nisso, não dá para a gente estar aprovando mais de não sei quantos mil dando dinheiro para a galera branca rica ficar brincando de fazer cinema, né? Queria finalizar a minha fala falando que a comunicação a gente já compreendeu e como eu já escuto várias pessoas falar que é o quarto poder, mas eu acho que, para além de ser o quarto poder, é o poder que faz com que outros poderes sejam definidos dentro das nossas vidas, tá ligado? Então, queria realmente agradecer, né, falar mais uma vez o prazer que é estar aqui compartilhando esse espaço com vocês, né? Queria muito poder ficar, mas é isso, mil correrias, a gente tem que estar trocando ideia e vida de comunicadora também é isso, né, fazer mil corres, mas queria agradecer, dar boa noite e dizer que meus produtos estão aí, né, para ser exibido, quem quiser mais sacar na minha rede social lá, @eusouiane, porque eu acho que eles falam muito mais do que eu, sabe, sobre o que eu acho sobre a sociedade, e deixar um beijo e um abraço e agradecer de novo, professor. Esse movimento é o que precisa ser feito. As pessoas estão fazendo muito textão no Instagram, dizer que lamenta a sociedade, mas poucos estão disponíveis para conversar com esses quase 2 bilhões de jovens que vão votar pela primeira vez aí no nosso país. É um beijo para todo mundo. Pela tua participação, Yane, a gente entende as correrias múltiplas, principalmente para quem trabalha no nosso campo, né, com comunicação, com questões multimediáticas, e às vezes a gente precisa quase que estar em dois lugares ao mesmo tempo, mas
Tua participação é, de fato, muito, traz muita alegria, traz uma série de assuntos instigantes para a gente continuar essa discussão, pensando, por exemplo, Tarcísio, Catarina, isso que já apareceu aqui na nossa conversa, que é essa relação entre mídias tradicionais e mídias digitais, mídias, né, dessa época de convergência. Porque isso, aparentemente, resolveria esse problema da concentração midiática que a gente tem no Brasil, mas como você mesmo apontou, essas mídias da internet também pertencem a corporações multinacionais. Então a gente tem um dilema. Em alguma medida, elas permitem que um jovem da periferia, do sertão, enfim, de lugares espalhados por esse Brasil imenso, se comuniquem, produzam conteúdo, alcancem públicos, gerem engajamento, apresentem uma narrativa distinta, mas ao mesmo tempo isso está atrelado a um negócio multimilionário, multinacional, que está juntando os dados dessas pessoas. Como é que vocês enxergam esse dilema? A gente está o tempo inteiro utilizando as redes sociais, entregando os nossos dados. Como é que vocês percebem isso? Essa relação das corporações multinacionais com essa possível liberdade que a gente tem na internet. Complementando um pouco, a internet, a gente, por exemplo, saiu a TIC Covid-19, né? Que teve um aumento muito grande no acesso, as pessoas passaram a acessar mais música, vídeos, conteúdos de lazer, de educação, mas quando a gente vai para uma perspectiva da periferia, não tá, as pessoas não são da classe C, D e E, elas ainda não estão acessando pouco. Então, parte disso também, assim, além de ter, a gente está produzindo conteúdo para essa lógica de mercado, que as pessoas só vão colocar o que interessa para o mercado, né? E você vai gerar esse compartilhamento. Catarina trouxe essa relação quando ela falou das redes sociais, que só gera, só dá visibilidade para aquilo que é de interesse, que pega os nossos dados e faz esses cruzamentos e fica só colocando a partir dos nossos dados, né? E ainda tem essa relação da internet. Quando a gente vai olhar para a pesquisa da TIC-19, o acesso da internet da periferia, às vezes, muitas vezes, é só pelo celular e muitas vezes nem pelo celular, porque às vezes o acesso é só pelo WhatsApp, só consegue acessar o WhatsApp, Facebook, não consegue, pelo plano, né, da operadora, não consegue acessar o YouTube para você conseguir ver um vídeo, você conseguir assistir uma aula, você conseguir ver uma produção em sites de compartilhamento que vai trabalhar esses vídeos que vêm da periferia, né? Que tem alguns até, tem o Afroflix, por exemplo, que é uma Netflix que só trabalha produções de conteúdo audiovisual, que tem pelo menos três pessoas que são negras de periferia na produção de conteúdos. Então, assim, mas para você acessar esses conteúdos, você precisa ter acesso à internet. Então, quando a gente vai para essa realidade, né, da pesquisa recente que saiu, foi agora da Covid, né, nesse período da Covid que teve um aumento de acessos, porque estava todo mundo conectado, né, todo mundo migrou para a internet, porque as pessoas não estavam conseguindo sair de casa, mas ainda assim tem essa dificuldade. Então, você produzir conteúdo para a internet tem muito disso. Assim, eu sou da Releitura, que é a Rede de Bibliotecas Comunitárias, que a gente faz conteúdo para 9 bibliotecas da região metropolitana do Recife e tem uma articulação em todo o estado, que parcerias com diversos outros parceiros. E uma das coisas que a gente começou a fazer, logo que começou a pandemia, a gente começou a as bibliotecas precisaram fechar e as mediações elas passaram a ser utilizando a internet. Então a gente produziu conteúdo, um conteúdo que a gente fez foi o Drops Literário, que eram poesias, né, que os escritores das comunidades, eles enviavam os seus poemas para a gente fazia, colocava a trilha sonora e produzia um podcast para a internet. Mas a gente começou a ver essas pesquisas. Pô, a gente está nas periferias e a gente sabe que nem todo mundo está conseguindo acessar. O que é que a gente vai conseguir fazer para trazer, aumentar esse alcance? Né? Uma das coisas que a gente pensou foi enviar para rádios públicas. Então, a gente fez parceria de 5 programas com a Rádio Freicanet e depois, no ano passado, a gente fez uma parceria com a Rádio Universitária, porque aí a gente conseguia fazer esse alcance maior, né? Porque com passando na programação da Rádio Universitária,
as pessoas conseguiam sintonizar no rádio e ouvir um podcast que passava pelo menos uma vez por semana. Era um programa de até 5 minutos, mas pelo menos toda terça-feira estava passando lá, no horário, né, um horário específico, mas que também passava durante na programação. Então, isso é uma possibilidade. A gente fez isso também, até com um dos vídeos que a gente separou para mostrar, que era o programa Literatura em Pauta, que era um programa que foi feito para a internet, para a gente poder divulgar as pautas de literatura que está sendo discutido sobre literatura em Pernambuco. Uma das que a gente separou é o PELB, né, que é o Plano Estadual do Livro Leitura, que é importantíssimo, que foi aprovado, mas a gente precisa colocar em prática. Né? A gente precisa que, novamente, a gente retomando o processo de efetivação de políticas públicas. Né? A gente sempre está discutindo, mas é importante que essas políticas públicas sejam efetivadas de fato. Então, a gente fez um programa do PELB, fez 3 programas, na verdade. Um sobre a poesia ressignificando lugares, e tem aí uma parceria. É o poema Nascedouro de Peixinhos, que fez essa. Foi a partir de uma poesia de Oswaldo Almeida, que deu o nome Nascedouro, que antes era Matadouro. Uma pesquisa Brasil que Lê, que foi uma pesquisa feita sobre as bibliotecas, que tem muito esse estigma, o brasileiro não lê. Então, foi feita uma pesquisa com o Centro Cultural de Freire, a Unirio, em parceria com a RNBC, a Universidade Federal de Pernambuco. Então, a gente fez uma pauta também sobre isso, sobre essa pesquisa do Brasil que Lê e a do PELB. E esse interprograma foi para a internet, mas ele também passou na TV Pernambuco. Então, a gente entender que quando a gente produz comunicação comunitária, é importante a gente ocupar também esses espaços da comunicação pública. Eu sou um defensor da comunicação pública, e aí a gente ocupar as nossas rádios, a Frente América, a Rádio Universitária e a Rádio Paulo Freire, né, e também ocupar as nossas TVs públicas, a TV Pernambuco, a TV universitária, que são, a gente, como produtor independente, ainda consegue ter essa relação de enviar conteúdos. Né? Tanto a TV Pernambuco como a TV universitária, eles abrem editais, né, que você, como produtor de conteúdo comunitário, você mostrar a sua realidade para essas televisões é muito importante. Assim. Então, é importante a gente trazer, ocupar esses espaços, porque eles são públicos, são concessões públicas, e também eles têm essa obrigação de trazer essa diversidade. Né? Então, quanto mais a gente se colocar como produtor de conteúdo, eu estou fazendo uma produção aqui independente, lá no, a Catarina trouxe os exemplos, né, de outras cidades. Estou lá em Surubim, onde ele está. Esse conteúdo e manda para a comunicação pública também, porque é uma forma de você ampliar esse alcance. Além de ir para a rede social, que vai ter todo esse processo que tu trouxesse de dados e de que eles delimitam essa questão de alcance, né? Não vai mandar para. Às vezes, até com você patrocinando um post, ainda é muito restrito, assim, sabe? Então, a dificuldade é muito grande. Então, é a gente pegar e começar a ocupar esses espaços de comunicação pública e também, futuramente, fazer incidência política. Eu acho que produção de conteúdo e incidência política, eles precisam andar sempre juntos para que a gente consiga ir quebrando essas barreiras. A gente precisa também começar a mandar conteúdo para as TVs comerciais, né? Porque elas também são concessões públicas. Então, eles precisam criar mecanismos para que a gente possa ocupar também essa programação aí, sabe? Essa questão que o Tarcísio menciona, vale reiterar, fico alerta para os alunos e alunas do curso também, para quem está acompanhando essa transmissão, a produção de conteúdo pode se espalhar e encontrar outras formas, né, de alcance, não necessariamente através das redes sociais. Há uma série de instituições públicas, rádios, TVs, que lançam chamadas, que lançam editais. E esses editais permitem a participação, você envia o conteúdo, um programa de rádio, enfim, depende do edital, e aí você pode ser agraciado, conseguir furar esse bloqueio e acessar esse tipo de material. Isso vai trazer recurso para a tua produção, isso vai, de repente, fazer com que você compre um equipamento melhor, enfim, e consiga destacar ainda mais a sua produção a partir desse ganho de um edital. Por exemplo, é uma possibilidade para além das redes sociais. E aí, Catarina, retoma essa questão. A internet, durante muito tempo, representou essa coisa da liberdade, né? Agora todo mundo tem vez e voz, todo mundo pode falar, basta ter um celular, criar conteúdo, fazer transmissão. Isso ficou muito simples. Mas
a gente está nas mãos da liberdade ou a gente está nas mãos das multinacionais, das corporações? Como é que a gente resolve esse dilema? Como é que você vê essas perspectivas, principalmente para quem está produzindo conteúdo, para o jovem que começa a estudar e que está pensando, pô, bacana, eu faço um roteiro, eu penso num programa, eu faço a captação, eu edito tudo em casa no meu notebook ou num celular ou em um computador de uma biblioteca ou de uma instituição. Mas beleza, como é que eu transformo isso em grana? Como é que eu não fico refém do Facebook, do Instagram, do YouTube? Como é que eu furo o bloqueio do algoritmo? Não é vídeo de dancinha. Com todo o respeito aos vídeos de dancinha, a gente pode fazer disso um conteúdo crítico também. Mas nem só de dancinha, de vídeo de dancinha, a gente pode viver. Então como é que fica isso para o jovem, para quem está produzindo conteúdo? Gente, essa é uma pergunta... Esse grande contexto que você trouxe, que Tarcísio, enfim, lindamente, né, refletiu com a gente, ele é a pergunta... Eu lembro muito que quase 10 anos, eu comecei uma pós-graduação em marketing digital. E uma aula de um professor, ele introduzindo assim, olha, internet vai ser daqui a alguns anos igual a energia elétrica. A gente não vai chegar no lugar e se perguntar, ah, aqui tem internet? Não, vai chegar e simplesmente vai ter. Vai ser uma coisa pela... E aí eu entendi o que ele falava, que é pela necessidade mesmo que a gente tem hoje, de, né, enfim, que ele já previa mais desse uso, né, da internet e tudo mais. Mas é isso, assim, para ela também ser essa coisa global e chegar em todo mundo, tem muita grana envolvida, tem muita gente com muitos interesses, você mesmo já falou da coisa dos dados e tal. E tem essa dicotomia, né, assim, e como não ficar refém de uma grande empresa? Ao mesmo tempo eu preciso estar nesses espaços para poder conseguir fazer o meu conteúdo circular. Então, assim, eu só sei que sozinhos a gente não vai conseguir, eu sozinha, a Catarina, fazendo só o meu trabalho, dizendo, não, eu não vou conseguir, então acho que todos os avanços que a gente dá, eles são sempre articulados, eles são sempre, né, no coletivo. Então, acho que essa é uma questão. Acho que é muito importante que a gente participe politicamente das coisas. Pode parecer que é uma coisa distante, sabe? Assim, ah, eu tô falando aqui do curso técnico, quero saber como ganhar o dinheiro, como trabalhar, como ter um emprego. Mas, por exemplo, Tarcísio citou aqui comunicação pública, né? Falando do quê? De rádios e TVs públicas. Quantos municípios no estado de Pernambuco têm os seus municípios políticas de comunicação com grana investida no orçamento para fomentar meios de comunicação pública, ou seja, rádios públicas que a gente possa criar editais nos municípios para as pessoas mandarem seus projetos, mas também de fomentar projetos de comunicação comunitária ou de comunicação popular, recebendo grana para produzir um bom conteúdo, sabe? Ou... O município tem uma política que obriga a rádio, mesmo que privada, porque ela é uma concessão pública, a ter um espaço para exibir esses programas, sabe? Assim, então, e quem vai fazer isso funcionar é a gente, enquanto sociedade, pressionando para que isso aconteça. Então, Pernambuco tem quase 190 municípios. Todo município poderia ter uma política de comunicação que garantisse recurso para meios comunitários, para meios públicos, para que a gente pudesse acessar, e que também regulasse os meios de comunicação que estão ali para que a gente tivesse mais acesso a eles. Isso falando de radiodifusão. Na internet, essa coisa é, de fato, mais globalizada. E é muito difícil a gente não ficar refém das grandes empresas. Assim, é saber que todo o conteúdo que a gente produz e joga nas redes sociais, a gente está à mercê do Instagram, da Meta agora, que não é mais Facebook, quando quiser derrubar o nosso conteúdo. Aquele conteúdo não é exatamente nosso. Então, o que é que eu tenho dito? E assim, eu vou deixar já a dica aqui para quem está com... Assim, vamos produzir conteúdo, vamos estar lá, acho que não tem como a gente não estar, mas é a gente entender e refletir sobre esse contexto que a gente está. Por que eu produzo tanto e ganho tão pouco? Por que meu conteúdo não está chegando? Se eu preciso dele para trabalhar, para divulgar o meu trabalho, para divulgar o trabalho para quem eu trabalho e tal... Mas vamos aproveitar e vamos guardar esse conteúdo em outro lugar. Produz foto, produz vídeo, produz texto. Guarda esse conteúdo em outro lugar. Salva no teu computador, no teu celular, manda pro teu e-mail, enfim. Não deixa só ali, porque tudo que a gente produz na internet é conhecimento. Só que é tão rápido que a gente naturaliza e, às vezes, banaliza, assim. Mas tudo que a gente faz, sabe? O áudiozinho que a gente edita, a própria ideia de ter a dancinha para fazer um conteúdo mais crítico, isso é conhecimento. E isso está nas mãos dessas grandes empresas. E a gente se perde. Então, vamos salvar isso em outro lugar. Para um dia que o Instagram decide cair, você... Pô, sei lá, eu tenho um Instagram que fala só sobre... Sei lá, o maracatu do meu município. E aí, todo dia eu vou lá, escrevo uma coisa, falo uma coisa sobre isso, não sei o quê. Se um dia cair, eu perdi tudo que eu já elaborei sobre. Mas se eu pegasse todo esse conteúdo, eu poderia transformar ele em outra coisa, num artigo, sei lá.
Então, eu acho que são muitos... Acho que a resposta não é simples. Eu acho que são muitos caminhos que a gente precisa fazer. Mas no sentido de que não é, a gente não vai conseguir, de fato, transformar ou mudar essa situação. Ou não ser impactado por ela. Porque mesmo que eu queira, não sei o quê. Mas no dia que fosse pouco decidir ir embora, você vai ser diretamente impactado por ela. Se a gente não fizer alguns caminhos, aí eu posso começar reservando meu conteúdo, salvando em outro lugar, mas eu posso também participar politicamente sobre discussões de comunicação, enquanto, né, para que tenha política pública. Eu posso também buscar outros espaços de comunicação pública que já existem para poder acessar os editais, né? Mas entender também que essa responsabilidade não é só nossa como indivíduo, né? Tem, a gente precisa também cobrar essa responsabilidade de quem está aí. Mas que sim, é possível fazer muita coisa massa, e é possível fazer muita coisa massa com essa diversidade, com essa pluralidade, produzir, ganhar dinheiro que a gente precisa para ter um melhor equipamento, inclusive, para poder trabalhar. Mas a gente também se vê como sujeito político que transforma o nosso espaço, sabe? A gente pode ser pioneiro ou pioneira, criar um coletivo e mobilizar um município que hoje nem pensa que comunicação pode ter grana no orçamento para fazer coisas legais, daí surgir outras iniciativas de massa que fazem a gente, de fato, ganhar dinheiro, porque a gente vive nessa estrutura que precisa de dinheiro para pagar os boletos e quer fazer as coisas, a gente quer viajar, quer conhecer outros lugares, não sei o quê, né? Quer fazer também a nossa produção de conhecimento chegar em outro canto, mas eu acho que isso também, assim, de valorizar o que a gente faz, é produção de conhecimento. Não é porque eu sei fazer a dancinha rápida que ela não é, ou porque eu sei fazer rapidamente ali um post no Instagram, que isso não é um conhecimento que eu acumulei, e valorizar e entender que essa luta, ela é coletiva, né? Coletiva, social, ocupação de espaços institucionais. E você menciona essa questão do fazer. A gente citou durante a transmissão e ainda não exibiu alguns materiais. Eu gostaria de exibir primeiro o teaser, a live delas da Iane Mendes, que estava com a gente. E na sequência, depois eu vou exibir material da Catarina e material do Tarcísio também. Então, a gente vai colocar no ar o teaser da a live delas da Iane Mendes. Observe. Enquanto isso, vou curtindo em casa mesmo, tá bom? Na quarentena. Eu tô bebendo porque eu tô feliz. Eu tô feliz e que acabou nós dois. Aproveitando que eu tô solteira, vou deixar de ver. Vou botar um jogo de luz. E aí? Ô, Simona, vai ser um luxo. Itele. Lembrando que esse é apenas um trecho, um teaser do curta-metragem da Iane Mendes, a live delas, um material interessante que você consegue encontrar facilmente na internet. Coloca Iane Mendes, a live delas. Se não me falha a memória, está disponível no Vimeo. Também para ilustrar essa discussão sobre o fazer, comunicação, construir outras narrativas, a gente separou um produto, um material construído pela Angola Comunicação, em parceria com o Centro Sabiá, uma campanha chamada Salve a Caatinga. A gente vai assistir agora. Nossa água é plantada. Está na raiz, nos espinhos, em cada pedacinho. Nossa mata não pode ser derrubada. Se não seca, morre e mata pelo caminho. Nossa floresta é a caatinga. Precisamos cuidar dela com carinho. Onde tem vegetação, tem água. E onde tem água, tem vida. Derrubar árvores sem reflorestar é abrir mão da terra viva e se encontrar com o deserto que fica. Cada pedaço de chão, sem vegetação, é o acelerador do aquecimento global. Não tem para onde correr. Se desmatar, o clima vai piorar. Cada árvore conta. Cada planta faz a diferença. A lenha não vale o preço da morte. Mais do que preservar o que ainda está de pé, a gente precisa recuperar o que já se perdeu. As agroflorestas são sistemas
que ajudam na regeneração do solo e do clima. Por isso, precisamos plantar, cuidar, diversificar e colher os frutos dessa transformação. Clima bom tem vegetação em pé. Preservar nossas florestas é um dever de todos e todas. Se precisar derrubar, tem que reflorestar. Salve a floresta do semiárido, salve a Caatinga! Material da Angola Comunicação para o Centro Sabiá, salve a Caatinga. Daqui a pouco a gente exibe também um material produzido pelo Tarcísio Camelo e toda uma equipe a respeito do Plano Estadual do Livro, Leitura, Literatura e Bibliotecas. A gente está chegando perto do nosso encerramento, do evento e da transmissão de hoje, do evento, né, que está no seu terceiro dia. Eu queria que a gente comentasse, para finalizar a nossa conversa, a questão dos desertos de notícia, né? A gente tem alunos, como eu mencionei durante a transmissão, aqui na região metropolitana, mas temos alunos na Zona da Mata, no Agreste, no Sertão, e nem sempre esses lugares, né, os municípios desses lugares, possuem um veículo de comunicação, seja alternativo, seja público, seja até comercial mesmo, para trazer a localidade, para trazer aquilo que acontece naquele território, né? E como é que vocês percebem a possibilidade das mídias, do uso das mídias digitais para, em alguma medida, sanar ou criar alternativas a esse processo de deserto de notícias? Essa discussão que a gente está tendo hoje aqui, eu me lembrei de algumas coisas saindo um pouco da mídia digital, tá? Kiane trouxe a ideia do fanzine, né? Primeiro que, assim, as mídias tradicionais, elas não cumprem um papel que deveras têm de fato, assim, né? Por exemplo, deveria ter mais informação de interesse público desses espaços, desses territórios na mídia tradicional. Está lá na Constituição, assim, é uma concessão pública que deveria ter mais conteúdos educativos, regionalizados, enfim, não tem, é uma coisa, isso é um deserto de fato. E a gente, enquanto produtor popular e comunitário, a gente passa a produzir esses conteúdos para dar visibilidade ao que está acontecendo ali nos nossos territórios. E aí, eu pensando, saindo um pouco da mídia, depois eu trago para as mídias digitais, Iane trouxe a ideia do fanzine, né? Que é uma mídia muito popular, que você faz com xerox, com papel, e você consegue distribuir na comunidade, nos espaços. Eu sou de rádio comunitária, quando tu leu, eu sou da rádio alto-falante, lá no Alto Zé do Pinho, que é uma rádio de poste, né? E que a gente consegue também fazer rádio popular com poste, quando Catarina vai trazer essa experiência no interior, tem muito, né? Porque, por exemplo, quando a gente vai para o deserto, ele passa muito. Como é que você vai fazer rádio comunitária nos territórios, no campo, né, na área rural, quando existe um limite de alcance permitido por lei para você colocar? E as áreas rurais, elas são enormes. Então, como é que você faz essa comunicação? Então, pode ser, muitas vezes, com um rádio de poste ou, então, no colocar na programação ali no dial mesmo. Porque a internet, às vezes, também é ruim de chegar em determinados territórios. Então, a gente, lá no Alto Zé do Pinho, a gente também fez uma coisa muito boa, que foi até meu projeto de conclusão de curso, que foi montar uma TV comunitária lá no Alto Zé do Pinho, que trazia essa experiência a partir da TV Viva, né, que é uma TV referência no estado, que é do Centro Cultural Luiz Freire, que fez comunicação comunitária durante muito tempo e fazia TV de rua, de fazer exibições em praças públicas. Então, a TV Alto-Falante, né, que era uma continuação da rádio, a gente começou a produzir conteúdo de interesse público daquela comunidade, daquele território, e fazia exibições em praças públicas. Uma das coisas que eu sempre destaco é a gente fez o debate das eleições do Conselho de Morador do Alto Zé do Pinho. E a gente fez duas sessões, uma na escola pública e a outra na praça. Então, onde é que você conseguiria ver as informações das pautas que os candidatos que estavam fazendo aquele... estavam sendo candidatos, iam disputar, né, o pleito da Associação de Moradores, onde é que você ia ver na mídia tradicional? Então, a comunicação comunitária, a comunicação popular, ela serve para isso também. E aí, a gente fazer sempre esses dois momentos, assim, tentar sempre ocupar as mídias digitais
e trazendo essa realidade do físico, sabe? Por exemplo, esses conteúdos eles podem ir também para o YouTube, podem ir para... Hoje você compartilhar pelo WhatsApp, compartilhar conteúdo pelo Vimeo. O importante é que você coloque nesses lugares. E aí, Catarina falou muito bem. Coloca lá, porque a gente não consegue sair disso. É importante a gente ocupar, porque tem essa dimensão. Né? Quando a gente coloca no ciberespaço, por exemplo, Iane meio que burlou ali a ideia da física. Ela estava ocupando dois espaços ao mesmo tempo. Ela lá de Surubim, ela estava participando da live. A gente aqui em Santa Amaro. E uma galera de outras cidades está assistindo a gente aqui. Então, quando está na internet, a gente consegue romper essas barreiras geográficas e colocar e mais pessoas podem assistir. Um exemplo que o Drops Literário traz com a mídia digital, e aí eu concordo, acho massa isso, eu gosto de falar sempre, é que uma pessoa lá do México escutou o Drops Literário, que é o podcast que a gente estava fazendo na releitura, e mandou um poema contando como era a experiência dela ao receber o Drops Literário. E a gente colocou na segunda temporada dos Drops. Então, a gente ocupar esses espaços das mídias digitais é importante por causa disso, assim, porque vai romper essas barreiras, né, do espaço geográfico, e a gente consegue levar as nossas informações dos nossos territórios de interesse público, levar o que está sendo... Catarina trouxe o exemplo do maracatu, lá no Alto do Pinho tem maracatu, caboclinho. Então, como é que a gente faz para levar essas pautas, né, dos nossos territórios para mais gente? Então, as mídias digitais é bem importante a gente também trazer, produzindo na comunidade, por meio de fanzine, de rádio comunitária, de TV de rua, de bicicleta. Né? Às vezes você não tem uma estrutura de uma rádio, mas você faz um programa de TV e coloca para circular na bicicleta, na nocicleta, que vai circulando na comunidade. A gente fez isso agora na pandemia. A gente produziu vídeos voltados para a Covid-19, né? De você informativos sobre a Covid-19 que circularam nas bicicletas e nos carros de sons. É uma possibilidade de você fazer produção comunitária. E esse mesmo conteúdo ele pode também ocupar a internet para a gente romper essas barreiras e trazer essas outras pessoas que a gente pode alcançar, sabe? O sentido é de produção, de ocupação, de aproveitar os espaços existentes e trabalhar na atuação da criação de outros espaços, né? Sim. Aproveitar fissuras, brechas, enfim, atuar de maneira o mais ampla possível, pensando justamente, por exemplo, a multimídia, né? Esse multi. Então, são várias frentes que a gente pode ocupar. Lembrando que a gente tem ainda a realização do nosso sorteio, a gente está chegando pertinho do nosso fim da transmissão, a gente vai sortear daqui a pouquinho esses materiais, daqui a poucos minutos. Também lembrando que a certificação está disponível no chat da nossa transmissão, você clica no link, faz o preenchimento corretamente com seu nome, com o polo, com seu e-mail, para receber adequadamente o certificado dessa transmissão, desse evento que você está participando. Lembrando, mais uma vez, já havia dito, que o sorteio é para os alunos e alunas da Escola Técnica Estadual, professor Antônio Carlos Gomes da Costa. Catarina, em resumo disso que a gente conversou, que é tão complicado resumir, não tem resposta fácil, não tem fórmula, não tem uma palavra mágica, a gente vive num país extremamente desigual e na comunicação isso não é diferente. Mas pensando nessa coisa do deserto de notícia, com a tua experiência, né, de produzir conteúdo aqui em Recife, como que você, assim, uma mensagem, digamos assim, para os nossos alunos e alunas de incentivo, pensando nessas perspectivas de quem não está na capital, como que você percebe essas possibilidades? É tão difícil para o mediador nessa coisa do tempo. Não, eu gosto muito dessa referência do deserto, assim, falando bem rapidamente, porque eu acho que é isso, assim. No espaço, a ideia de que deserto é algo sem vida, né? E, na verdade, os desertos, eles são riquíssimos e têm suas dinâmicas. Agora, espaços dentro da desertificação, que a gente foi lá, mexeu e tá morrendo tudo porque a gente não trabalhou bem ali ou explorou, aí, de fato, são espaços sem vida e muitas vezes passa a ideia do que está se fazendo ali, que é uma coisa massa, assim. E acho que essa coisa do deserto, ou seja, essa ausência de notícias, o papel dos estudantes que estão aqui, por exemplo, passando por essa formação, e se qualificando, se profissionalizando, é muito importante. Mais nesse momento, acho que Tarcísio brilhantemente, com o Ian, já falou da importância
das mídias, offline, né, do físico, e aí você até trouxe como isso pode também vir para o digital, ou seja, né, ser multimediático e a gente conseguir chegar em mais lugares. Hoje a gente vive, inclusive, esse deserto sempre existiu, ou seja, sempre foi uma comunicação concentrada, a gente sempre replicou aqui, principalmente nos lugares do interior, a comunicação dos outros lugares. Isso fez com que a gente moldasse nossos olhares, nossos gostos, então o que a gente acha que é bom de comer, para que time a gente torce, quem a gente acha bonito ou feio, o que a gente acha que é demodé, o que não é, enfim, todas essas referências nossas foram construídas a partir de outros espaços. Então, por isso é a comunicação popular que olha para o nosso território é importante, para que a gente, inclusive, possa tomar as nossas próprias decisões de gosto, de interesses. Talvez eu não estivesse trabalhando com um tipo específico de vídeo, de olhar de corte, se eu tivesse visto que, sei lá, tivesse referência de outros cinemas de outros lugares do mundo, ou de outros cinemas que gente está fazendo cinema no meu território e eu não conheço. Ou seja, já que a gente não está acessando informação, que a gente consiga trazer ela para o nosso território, que a gente consiga transformar ela em informação de verdade, a gente é inclusive com as mídias digitais. Tem o advento das fake news, as notícias falsas. Então, quando a gente produz a comunicação no nosso espaço, que a gente também é referência para quem está ali, a gente ganha, inclusive, mais credibilidade. Né? A gente amplia o olhar, porque a gente traz diversidade, não fica só homogeneizado, que é o que pensa aqui, pensa ali, porque vem de um lugar só a informação. E a gente também constrói com credibilidade, porque você é do lugar, porque as pessoas lhe veem como referência. Isso aqui é mesmo real? Isso aqui foi mesmo assim? Tu que trabalha com vídeo, esse vídeo aqui não foi mexido, não? Para, sabe, me informar sobre isso. Então, acho que é ir transformando isso também em credibilidade, você como pessoa profissional desse lugar. E acho que esse vídeo que passou agora da Angola Comunicação, que é a agência que eu fundei com o Centro Sabiá, é um bom exemplo de como a gente pode também profissionalizar isso, trazer isso, captar isso. Então, eu tenho uma experiência em comunicação com, né, organizações de movimentos sociais, transformei isso com outros profissionais numa ideia, de fato, de agência. E hoje a gente presta serviço para esses lugares que precisam de profissionais, inclusive com um olhar mais sensível, que conheçam o contexto dos lugares, que tem essa coisa, esse olhar não homogêneo. E aí eu transformei isso também em trabalho, né? Em dinheiro, em recurso. Então pode ser um diferencial também para o seu trabalho. Quanto mais você alargar e diversificar o seu pensamento, o seu olhar, o seu conhecimento, na verdade, mais você vai criar possibilidades de ganhar dinheiro, de fazer coisas legais. E talvez se identificar com o que você mais gosta. Ganhar dinheiro fazendo o que a gente gosta é a melhor coisa que existe. É uma possibilidade sempre dada. Deve ter ficado claro ao longo dessa transmissão que esse não é um assunto que a gente começa e termina. É fluxo, é fluidez. Comunicação é algo que vai como um rio, aquele rio que Heráclito, filósofo grego antigo, falava, né, que não dá para mergulhar duas vezes no mesmo lugar. Não tem como parar essa conversa num sentido teórico, né, num sentido de exercício prático também. No nosso caso, aqui na transmissão, né, por conta de tempo, a gente se encaminha para o final, a gente vai fazer o sorteio dos materiais que eu mencionei daqui a alguns segundinhos, porque eu quero mencionar quais são os livros de hoje. A gente tem o Cultura da Convergência, do Henry Jenks, a gente vai ter também o Mídia e Produção Audiovisual, uma introdução de Márcia Nogueira Alves, e também um vídeo, o significado do vídeo nos meios de comunicação, de Roy Armes. Então, essa é também uma tentativa justamente de aprofundar, né, o processo de formação, o conhecimento e as discussões que a gente traz para os nossos alunos e alunas. Então, a gente vai fazer o sorteio, lembrando que esses materiais, assim como no dia 4 e no dia 5, hoje também, eles vão ser encaminhados para os polos onde vocês estudam, e os vencedores nos sorteios irão lá para o polo retirar esses livros e aí degustar no prazer da leitura da viagem e, se possível, também compartilhar com os amigos, com as amigas de turma, esse conhecimento, porque conhecimento que é bom precisa circular, precisa ser multiplicado. Então, eu acho que a gente tem essa satisfação de, no primeiro evento do curso técnico em multimídia, trazer discussões contemporâneas, discussões importantes para quem está começando, para quem já está também, tem uma trajetória na área, mas principalmente voltado para os nossos alunos e alunas que estão nesse processo de formação, digamos assim, na primeira dentição do curso, né? Primeiro módulo, a gente está com o segundo módulo no ar, se encaminhando para o terceiro módulo. Vamos fazer o sorteio agora desses materiais? Os números sorteados foram 11, 4 e 12. Eu peço só que você aguarde um tiquinho, alguns segundos, para a gente identificar na planilha de inscrição do sorteio,
quais foram os vencedores, né, desse sorteio, para a gente dizer o nome e o polo onde a pessoa ganhadora está situada. Mais uma vez eu agradeço a participação da Catarina de Angola, do Tarcísio Camelo, da Yane Mendes, que esteve com a gente durante o início da nossa transmissão. Lembrando, né, esse é um assunto inesgotável. Eu estou na área de comunicação, entrei na graduação em jornalismo em 2003, no século 2003, como eu brinquei com eles antes da transmissão. Então, assim, a gente tem comunicação, é a demanda por uma formação contínua, por um exercício permanente da educação do olhar, da imaginação, buscando referências no seu território e além, tentando construir outras narrativas. Então, é fundamental que a gente tenha sempre isso em perspectiva para conseguir adequar, como você mencionou, o sonho, aquilo que eu trabalho, com a remuneração também, com viajar, com curtir as situações da vida. A comunicação é um entrave no Brasil, tem muitos perrengues, muitos problemas, muitos percalços, mas também oferece muitas satisfações, oferece muitas possibilidades. A gente, claro, não vai ter sempre, ou quase nunca, as condições ideais, mas eu digo que a gente não deve esperar as condições ideais para começar a trabalhar, para fazer do sonho uma materialização, fazer algo na vida. Então, se você tem sonhos em comunicação, quer produzir conteúdo multimediático, não espera as condições ideais. Começa a fazer. E no peito, a gente vai lapidando, a gente vai aprendendo também com a mão na massa a construir uma comunicação melhor, mais eficiente e transformando isso para o nosso processo profissional também, que é uma das dimensões da nossa vida. Eu não sei se a gente já tem os nomes dos ganhadores do livro, dos livros. Deixa eu repetir quais são esses livros. Um vídeo, o significado do vídeo nos meios de comunicação, Cultura da Convergência, do Henry Jenks, e Mídia e Produção Audiovisual. São três livros muito interessantes, principalmente esse do Henry Jenks, que fala na cultura da convergência, como a gente mencionou durante a transmissão. A gente vive o embate de mídias tradicionais e mídias digitais. A mídia tradicional é mais passiva, a gente coloca lá num canal e recebe aquele conteúdo que já está pronto. Com as mídias digitais a gente consegue interagir mais, consegue pegar um conteúdo que está disponibilizado na internet e subvertê-lo, por exemplo, fazendo uma dublagem por cima de um vídeo já existente. Então, são outros caminhos e esses dois caminhos hoje coexistem e a gente precisa saber ocupar esses espaços, para puxar uma expressão que o Tarcísio utilizou, ocupar esses espaços de modo bastante crítico. Bom, deixa eu falar aqui quem foram os vencedores do nosso sorteio: a Noéglia Gonçalves, de Cabrobó, o Ronaldo Hilário, lá do ETE, Maria Eduarda Ramos e a Maria da Glória Gomes, lá de Mossoró. Esses são os vencedores, se juntam às outras pessoas que foram sorteadas no primeiro e no segundo dia do nosso evento. Hoje a gente está no terceiro dia do nosso evento, lembrando, curso técnico em multimídia vai completar aí a primeira dentição, digamos assim. A primeira turma vai se formar no próximo módulo. É uma satisfação, uma alegria poder trazer essas discussões, contar com a parceria de profissionais que têm uma larga trajetória e que contribuem com suas perspectivas profissionais, éticas, cidadãs, para a formação dos nossos alunos e alunas. Um aviso final é que comunicação não se faz isoladamente. Até é possível você fazer um texto, alguma situação, mas quando a gente pensa num processo como esse, de uma transmissão, a gente necessariamente demanda uma equipe. Eu não estive sozinho aqui, apesar de estar nesse papel da mediação. Eu agradeço a Isabela Araújo, profissional de Libras, intérprete de Libras, que nos acompanhou durante esses dias, também a Roberta Andrade, também na transmissão, no controle da transmissão, o técnico Roberto Marques, e aqui nos estúdios, operando as câmeras, o Anderson Moreira. Além deles, eu lembro, trago aqui, menciono os nomes do nosso corpo docente: o professor Álvaro Lima, o professor David Santana, a professora Isabel Marinho e o professor Isaac Santana. Então, mais uma vez, é uma satisfação contar com a presença, com a participação de todos e todas que deram a alegria da audiência. A gente vai ficando por aqui. Lembrando que esse é o primeiro evento, outros virão. É uma satisfação poder, mais uma vez,
aprofundar os debates, as discussões, essa perspectiva técnica, ética, estética, crítica, criativa, enfim, multimediática para as nossas, formações pedagógicas. É uma satisfação, uma alegria. A gente encerra por aqui. A gente se vê numa próxima. Até lá. Boa noite.